Antes de iniciar qualquer projeto, é necessário um planejamento básico. A recomendação facilita a nova atividade. A repórter Kylie Rodrigues traz informações de como se planejar para implantar um sistema de integração aí na sua propriedade rural. Assunto de hoje do quadro Tecnologia e Produção. Por meio do planejamento, é possível avaliar a realidade econômica do setor, entender das condições edafoclimáticas, que são características definidas através de fatores do meio, como clima, relevo, radiação, tipo de solo. Nós temos que levar muito em consideração para poder montar um sistema de, ou pode ser lavoura e pecuária, ou pode ser lavoura, pecuária e floresta, qualquer sistema de produção, nós temos que pensar na questão econômica do produtor rural, na viabilidade desse sistema, se há a possibilidade, os riscos iminentes que podem ocorrer. A recomendação é sempre buscar a orientação de um profissional da área. Quando a madeira atingir de 12 a 14 anos, como é o exemplo dessa daqui, já é o momento de destinar o material para uma serraria. Mato Grosso do Sul tem áreas degradadas, com solos em torno de 12 a 15% de argila. Nestas condições, um sistema que tem a lavoura e depois a pecuária, sendo o ILP, também é vantajoso. Afinal, com as tecnologias disponíveis no mercado, é possível produzir soja em condições de solo areloso. Claro, respeitando alguns fatores. Nós temos que ter muito cuidado com a questão do regime hídrico, né? Não pode faltar água para essa soja. Mas mesmo assim, sabendo que numa condição de solo mais arenoso, nós temos esse problema com o déficit hídrico, nós temos algumas estratégias para poder contornar essa situação. Vamos formar palhado no solo. Um ano anterior, nós fazemos o quê? Fazemos a correção desse solo com calcário, com gesso, plantamos a braquiária e temos aqui palhado no solo. Atualmente existem variedades de soja que são mais tolerantes ao déficit hídrico. O produtor necessita estar atento às novidades com cautela, visando aumento de produtividade, seja de carne, grãos, leite ou madeira. Kylie Rodrigues para o SBA. A melhora genética nos animais já não é uma novidade, tanto que só está no agronegócio aqueles que investem em alta tecnologia. A superprecocidade em touros é uma realidade que poucos ainda entenderam ser um ótimo investimento. Porém, uma fazenda aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, mais uma vez saiu na frente, mostrando bezerros de 9 meses, dando andrológicos positivos. Confira agora o que a fazenda Calidá faz para ter esse sucesso. Daniel de Paula. Nós vamos dar uma noção exata de diferença entre um tamanho e uma funcionalidade. Vamos falar de precocidade em pecuária, de corte. Estou na fazenda Calidá, que fica dentro de Campo Grande e é propriedade do Geraldo Paiva e da Ana Lúcia Coelho Paiva. O Montana aqui está registrando um índice de precocidade, revelando um rebanho extremamente funcional para esse que é um quesito muito buscado em pecuária e que responde por boa parte da economicidade da pecuária. Eu estou ao lado do Luiz Carlos, que é doutor em reprodução, médico veterinário, que cuida desse serviço aqui. Encontrou bezerros com 9 meses dando andrológico positivo. Voltou a fazer em 11 meses também e aos 13 meses também. Como é que foi essa história e o que isso representa, Luiz? A Calidá tem um rebanho muito precoce, né? Que é o primeiro ano de trabalho dessa característica. Na primeira coleta, em agosto do ano passado, de 2017, 2 touros produziram sêmen muito jovens, já congelaram sêmen, já tem fêmeas prenhes deles. Então, quando eles forem fazer 22 meses, tem bezerro nascido desses touros, né? Isso representa uma lucratividade, um ganho genético, um ganho de economia dentro da fazenda sem tamanho. Na segunda coleta, 50% dos touros produzindo sêmen e agora a gente terminou a safra com 76%, né? É um resultado inédito a gente chegar numa fazenda e já ter esse nível de precocidade, mas a seleção da qualidade para perímetro escrotal, para gordura, para ganho de peso já era muito forte, então a gente esperava um bom resultado também. E o que o mercado pode se beneficiar com isso?
Um macho que entra um ano antes da estação de monta, que ele pode ser usado já como pai um ano antes, representa um pulo, uma diminuição de gerações sem precedente. Né? Se uma fêmea pode produzir filhos precoces, 40 filhos, 50 filhos, um touro não tem quantidade de filhos que ele pode produzir. Qual é o impacto disso no rebanho? A gente não pode dizer isso em números ainda, mas se um touro vender 20, 30 mil doses, 50 mil doses num ano e essa genética tiver nessa dose, né, isso é ganho. A precocidade está ligada a ganho de acabamento, a ganho de crescimento. Os animais que são super precoces, eles são ganhadores das outras características também. Tá, para chegar a essa conclusão, como é que você tem a certeza? Como é que a ciência te ajuda nisso? A nossa avaliação é feita com coleta de sêmen, aqui na fazenda, 3 a 4 coletas de sêmen sequenciais, com imagens ultrassonográficas de testículo, e o animal precisa estar produzindo com 10% de motilidade, ou seja, 10% de espermatozoides vivos e 50 milhões de espermatozoides totais na concentração. A gente leva isso para o laboratório e vai fazer essas análises lá. E esses animais, quando atingem esse patamar, são considerados púberes. Os touros super precoces e precoces são os touros que produzem os filhos mais cedo na estação de monta. Então, se eu tenho uma estação de monta que a concentração de bezerros é no começo, eu vendo o bezerro mais caro. E se eu estou usando super precoce, precoce, porque ele já é mais maduro quando ele entra na estação, eu estou ganhando mais dinheiro. Porque eu colocar um touro tardio que vai produzir no final da estação, eu vou vender bezerro mais leve depois. Então é mais um ponto-chave aí de usar a precocidade sexual dos machos. E o Geraldo Paiva é o responsável por essa estratégia junto com a família, junto com a equipe Calidá, de buscar isso. Com que objetivo? Nós temos que buscar rentabilidade na pecuária. E rentabilidade é carne de qualidade em menor tempo. Nós estamos tentando usar essa tecnologia em escala, ou seja, já fizemos agora, e não aos 11 meses, já estamos buscando aos 9 meses. Então a nossa ideia é o seguinte: se nós estamos fazendo um bom trabalho, um trabalho sério, possivelmente as novas gerações são superiores às velhas. Por que não usar os animais antecipadamente com um ano? Se eles se confirmarem, nós estamos dando efetivamente um salto genético e, principalmente, se eu estou refletindo em animais superiores, machinhos superiores, eu vou consolidar isso nas fêmeas. Eu entendo que uma boa fêmea possa me dar 9, 10 filhos na sua vida útil. Se eu puder sacar um filho a mais antecipado, não é lá no fim, antecipado, às vezes é margem de lucro de muito negócio. O legal é que você, antes de ter certeza de que essa característica é predominante hoje no seu rebanho, você está usando isso dentro de casa. Sim, nós temos que desafiar isso e ver os resultados que vão trazer para o meu rebanho, para depois eu poder estar externando ou ir até informando ao mercado. Quer dizer, então, que a gente não pode relacionar tamanho de CE ou medida de CE com a precocidade, ou uma coisa está relacionada à outra de uma maneira ou outra, Luiz Carlos? Existe uma relação entre as duas, mas o passo que a gente está dando hoje na ciência e no melhoramento genético é de descobrir os touros funcionais, né? Então, assim, a relação da circunferência escrotal, do perímetro escrotal, é até um ano de idade. Esse é importante, a gente saber quem chega primeiro nessa medida até um ano de idade. Mas depois o que a gente quer saber é quem está produzindo sêmen. Não adianta eu ter um touro de 40 de CE que não produza sêmen e um touro de 22 produzindo sêmen. Esse touro de 22 tem o testículo funcional. Ele está produzindo hormônio, ele tem condição de entrar em reprodução mais cedo e esse de 40 não tem. É isso que a gente está identificando esses touros, os touros que são eficientes. Daniel de Paula para o SBA. Agora, destaque para a previsão do tempo. Já tivemos chuva no Rio Grande do Sul nesta quarta-feira. Os volumes não foram elevados na maior parte dos estados e as temperaturas ainda ficaram elevadas. Vamos saber com a Maria Clara se essa chuva tem potencial aí para ganhar intensidade no decorrer dos próximos dias.
O sistema responsável pela chuva no Rio Grande do Sul é uma outra frente fria que se formou aí entre o Uruguai e o estado gaúcho, já trouxe instabilidades para a região da Campanha, mas é um sistema que vai avançar muito rápido e não traz uma chuva tão elevada para o Rio Grande do Sul, ou seja, minimiza bastante aquela condição de transtornos com relação aos elevados volumes de chuva e também com relação ao transbordamento do nível dos rios. Essa chuva também não traz uma condição, aliás, esta frente fria também não traz uma condição para chuva generalizada entre Santa Catarina e o estado do Paraná. Isto porque o sistema deve avançar bem afastado pela costa da região sul do país. Para os próximos dias, os índices de água no solo ainda estão bem elevados nos 13 estados da região. E a expectativa agora é para tempo mais firme, mesmo com a frente fria avançando pela região sul do país. Não deve chover em grande parte do Rio Grande do Sul e no oeste de Santa Catarina. E mesmo nestas áreas onde deve chover, os acumulados não passam de 15 milímetros. No período que vai de 29 a 2 do mês de fevereiro, a chuva retorna para o interior gaúcho e áreas também do oeste de Santa Catarina e do estado do Paraná, mas ainda com baixíssimos volumes acumulados e com temperaturas bem elevadas. Por um lado, essa condição favorece o estado gaúcho, pois a chuva tem sido muito volumosa e os volumes registrados no início do mês de fevereiro aumentaram muito os índices de água no solo. Por outro lado, essa condição acaba prejudicando áreas do oeste do estado do Paraná e também o norte paranaense, onde o solo está bastante seco e as temperaturas mais elevadas evaporam ainda mais a pouca água que tem no solo. No período de 3 a 7 do mês de fevereiro, a gente tem uma condição de chuva mais expressiva aqui na faixa leste dos estados, entre o Rio Grande do Sul e o leste paranaense, por causa de outra frente fria costeira que vai avançar aqui neste período. O interior da região segue com pouca chuva e acumulados de apenas 15 milímetros. Obrigada, Maria Clara, pelas informações. Daqui a pouco ela volta já no próximo bloco com mais previsão do tempo para outras regiões do país. E a seguir você também tem o fechamento do mercado financeiro desta quarta-feira. Não saia daí, nós já voltamos. São 18h15 pelo horário de Brasília. O Mais Pecuária volta agora com o fechamento do mercado financeiro. Depois de 6 altas seguidas, o dólar cedeu hoje frente ao real, voltando aí a operar abaixo do patamar de R$ 3,80. Vamos a São Paulo, na Bolsa Brasileira de Mercadorias, saber com a Sara quais foram as movimentações hoje no mercado financeiro. Boa noite, Sara. Muito boa noite, Renata. Boa noite a todos. Um dia de poucas novidades, mas de grande giro financeiro aqui na Bolsa de Valores de São Paulo. Como você falou, hoje o dólar interrompe, portanto, uma sequência aí de 6 altas frente ao real. Hoje a moeda norte-americana começou o dia já em queda logo pela manhã, depois teve alguns períodos de estabilidade e agora já no fechamento do mercado apresenta uma queda e uma queda significativa acima de 1%. Com essa desvalorização, o dólar encerra o dia de hoje, esta quarta-feira, no patamar dos R$ 3,76. R$ 3,76 é o fechamento do dólar hoje. O dólar comercial, sempre falando, né, o dólar turismo, tem um valor um pouco maior. Enquanto isso, o índice Bovespa, principal índice da Bolsa de Valores de São Paulo, volta ao seu patamar acima dos 96 mil pontos, com uma alta acima de 1%, o mercado ainda se movimentando, mas ainda assim já mostra essa tendência aí também de elevação no índice Bovespa, com quase todas as companhias sendo beneficiadas na sessão desta quarta-feira. Como eu falei, o giro financeiro hoje foi alto na Bolsa de Valores de São Paulo. As notícias que vêm de fora são de que o presidente Jair Bolsonaro e seus ministros cancelaram uma entrevista coletiva que aconteceria em Davos, lá no Fórum Econômico Mundial na Suíça. Ela foi cancelada de última hora, o mercado continuava, como sempre, claro, esperando notícias aí em relação à reforma da Previdência. E essa notícia acabou sendo cancelada, mas isso também não trouxe assim, grandes impactos para o mercado hoje. E de acordo com o ministro do Gabinete de Segurança Institucional, o general Augusto Heleno, ele atribuiu esse cancelamento, portanto, ao cansaço e também a uma decisão do presidente. Lá fora também, agora falando de outros países de grandes economias, como China, Estados Unidos, as duas maiores economias do mundo, há novos capítulos também em relação à novela da guerra comercial. Ontem o jornal Financial Times publicou uma informação dizendo que o governo norte-americano havia
negado fazer uma reunião com a China antes das negociações e isso impactou negativamente nos mercados, como a gente mostrou aqui no Mais Pecuária, impactou também aqui na Bolsa de Valores de São Paulo e depois então a Casa Branca, através de um assessor econômico, negou essa informação. O assessor econômico disse, inclusive, que pode acontecer um acordo entre os dois países até o dia 1º de março, de acordo com as agências internacionais de notícias. Essas são as informações, portanto, de mercado para esta quarta-feira, Renata. Sara, aproveitando você falando de mercado externo, ontem a notícia da Arábia Saudita descredenciar unidades frigoríficas do Brasil, que a gente deu aqui no Mais Pecuária, para exportação de carne de frango, pressionou aí os papéis das indústrias de carnes na Bolsa de Valores. Como você mostrou aqui também no programa, há algum sinal de recuperação hoje nas ações dessas empresas? Ah, sim, Renata, o cenário hoje já está bem diferente. Vou falar de todas as principais companhias aqui. A JBS, por exemplo, avança forte hoje na ponta positiva do índice Bovespa, com uma alta acima de 3,5%. Com essa valorização, hoje o papel é negociado no patamar de R$ 14,08. Como eu sempre falo, o mercado ainda está se movimentando, pode ainda ter alguma alteração nesses números, mas ainda assim já mostra essa tendência de uma alta forte para os papéis da companhia. Papéis da BRF em alta acima de 2%, depois de terem despencado ontem na Bolsa de Valores, com queda acima de 5%. Hoje, portanto, apresentam uma recuperação acima dos 2%, por R$ 23,74 a ação. Ações da Minerva em queda de quase 1%, por R$ 5,44. Por último, Marfrig, com uma valorização de 0,18%, por R$ 5,71. Renata. Tá certo, Sara, obrigado pelas informações. Daqui a pouco ela volta com detalhes do fechamento do mercado do milho, do mercado de frango e também de suíno. E como nós vimos, ela falou, e o Canal do Boi tem acompanhado as decisões do novo governo de Jair Bolsonaro. Uma delas tem a ver com a Ferrovias, que vai gerar impacto diretamente na logística do agronegócio. Veja mais detalhes na reportagem de Catarina Martorelli, de Brasília. O Ministério da Infraestrutura anunciou que vai tirar do papel projetos antigos da malha ferroviária brasileira. Até 2020, deve lançar a concessão de 3 novas ferrovias. Se levar em conta a Norte-Sul, que falta menos de 10% para ser concluída, são 4 ferrovias. 3 delas vão influenciar diretamente no escoamento da produção agrícola. A Norte-Sul, com licitação prevista para março, a FICO, que vai alimentar a Norte-Sul, e a Ferrogrão, no Mato Grosso, que deve ser licitada só no segundo semestre. Nesse caso, as regiões que vão ser beneficiadas de forma direta no escoamento do produto agrícola vão ser o estado de Goiás, o estado de Mato Grosso, principalmente o estado de Goiás, o estado de Mato Grosso, Tocantins. Né? Esses vão ser os estados que basicamente vão ter um impacto positivo maior. Com essas ações, a participação da questão ferroviária no transporte deve dobrar em até 7 anos. E mais, para o agronegócio tem um grande benefício, o valor do frete pode ficar menor. Eu acredito que essas iniciativas agora, porque nós não estamos falando da Ferrogrão, estamos falando mais de ferrovias que estão basicamente prontas, ela vai trazer aí uma redução em torno de 25% no custo do frete. Catarina Martorelli para o SBA. Vamos agora direto ao vivo da redação do Canal do Boi com o repórter Vinícius Souza, que traz detalhes sobre as movimentações no agronegócio desta quarta-feira. Boa noite para você, Vinícius. Quais as informações por aí? Boa noite, Renata. Boa noite para você que acompanha o Mais Pecuária. Eu começo destacando as informações do setor bovino de Mato Grosso, com base no relatório semanal do Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária. O boi gordo no estado fechou a semana passada cotado a R$ 136,35 arroba. Já a vaca gorda ficou cotada em R$ 127,84 arroba. Ambos registraram variações positivas de 0,11%. Destaque também para a escala de abate em Mato Grosso, que variou negativamente, 0,07 o dia, fechando num total de 5,77 dias. Com as negociações ainda em baixa, pode ser que essa escala de abate continue diminuindo, segundo o que aponta o relatório. A gente também fala sobre o contrato futuro do boi gordo, com vencimento para esse mês de janeiro, que apresentou queda de 0,32%, ficando cotado na média semanal a R$ 151,00,
R$ 5,78. E por último, o diferencial de base Mato Grosso-São Paulo, nesta semana que passou, ficou em 12%, menos 12%, aliás, registrando um alargamento de 0,60 pontos percentuais no comparativo semanal. Esses dados são divulgados no relatório semanal do IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária. E olha só, o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento informou que a partir desta sexta-feira, dia 25, todos os produtos de origem animal que forem exportados ou importados pelo Brasil terão de ser despachados por unidades específicas do país, conforme determina a portaria número 183 do Sistema de Vigilância Agropecuária Internacional, publicada no mês passado. Esses aeroportos e outros pontos respondem por 95% das operações envolvidas e tais produtos estão definidos no anexo da portaria. Conforme esse anexo, divulgado em nota no site do MAPA, são 31 unidades no total em 23 municípios. Segundo o chefe substituto da divisão de operações do Vigiagro, Cid Roso, a principal razão da mudança é o foco na vigilância agropecuária, com atenção redobrada à saúde pública e à segurança alimentar. Essas são as primeiras informações que eu trago aqui no Direto da Redação. Daqui a pouco eu volto com outros destaques que movimentam o setor do agronegócio. É com você, Renata. Tá certo, Vinícius. Vinícius Souza, direto e ao vivo da redação do Canal do Boi, com informações atualizadas, então, do setor agropecuário. A gente vai para um breve intervalo comercial e na volta tem mais pecuária para você. Não sai daí. Agora são 18 horas e 28 minutos pelo horário de Brasília. Destaque agora nesse bloco para a nossa agenda de leilões. Amanhã, com transmissão ao vivo aqui pelo Canal do Boi, a partir das 8h30, horário de Brasília, você acompanha o leilão virtual gado de corte da Leilosul. Uma oferta machos e fêmeas para cria, recria e engorda. E na sexta-feira tem também o leilão de muares e asininos e porã. Quem traz aí e fala dessa oferta de quinta e também de sexta é Éder Benite Catatal, que já está aqui em nossos estúdios. Boa noite para você, Catatal. Boa noite, Renata. Boa noite, amigos de todo o Brasil. O leilão de que acontece amanhã, através do Canal do Boi, é mais uma edição do leilão virtual de corte da Leilosul. Serão ofertados 1.500 animais para cria, recria, engorda. É o leilão que a Leilosul realiza, será ofertado de uma propriedade só, 200 machos e fêmeas de uma propriedade, cruzamento Aberdeen Angus. É a tônica evidente desse leilão, com qualidade, com muito capricho, para este evento que acontece com vocês, amigos, nesta quinta-feira, às 20... Isso, a imagem está aí. Olha que oportunidade boa para me comprar, para você fazer um bom negócio, né? Você não pode perder essa boa aquisição. São novilhas, vacas paridas, novilhas de cruzamento, garrote de cruzamento industrial, Aberdeen Angus, uma gama de oferta muito boa para que o amigo realmente possa fazer um bom negócio. Imperdível, amanhã, às 20h30, pelo Canal do Boi. É mais uma edição do leilão virtual de corte da Leilosul. Você tem aí essa oportunidade mais do que especial. Esse momento para o cliente comprar e fazer bom negócio. Você não pode perder, né? Todo esse trabalho vem com a Leilosul amanhã às 20h30, horário de Brasília. É o virtual de corte Leilosul. E eu quero falar também do leilão que acontece na sexta-feira. O ano passado, esse leilão foi realizado sexta-feira também, só que às 20h30. E esse ano nós estarei batendo martelo, a Central Leilões, a empresa leiloeira que realiza essa segunda edição, tá certo? O Encontro Nacional de Muladeiros, né? Serão ofertados asininos e muares. Olha que show! Olha a cabeça seca, orelha muito bem implantadas, né? É a característica, evidentemente, quando você busca nos muares animais com diferencial nas mulas e, evidente, nos burros. Quer dizer, você tem um trabalho com diferencial, com uma qualidade e, além dos asininos,
que é os jumentos e jumentas para reprodução, e evidente, dentro da raça de asininos. Então você tem essa oportunidade, é um trabalho com diferencial, é um trabalho que vem com muito capricho e esmero, tá certo? Esse leilão acontece sexta-feira, às 14 horas, com a transmissão do Canal do Boi, tá certo? Direto lá, um detalhe, direto lá de Iporá. Iporá, Goiás. Tá aí. Tá? Então você não pode perder. É um encontro nacional. Iporá, que realmente fomenta anualmente esse evento. É um encontro do Brasil inteiro para que você realmente possa fazer bom negócio. A Central Leilões é a empresa leiloeira que é à frente desse trabalho, tá certo? Eu vou terminando a minha participação e lembrando, reforçando, amanhã, Canal do Boi, Virtual de Corte, Leilo Sul. É mais uma edição às 20h30 pelo canal. E na sexta-feira, direto de Iporá, Goiás, tá? O Encontro Nacional dos Muladeiros, serão ofertados muares e asininos. 35 lotes, a equipe da Central chegou hoje lá em Iporá, já está preparando esse evento para vocês, você vai poder nos assistir pelo Canal do Boi. É o convite que eu faço em nome da Central Leilões, de toda a equipe da Central, lá comandada pelo amigo Ricardo, tá certo? Lá em Iporá, em nome do nosso diretor também da Central, Lourenço Campos, tá certo? E toda a equipe. Você não pode perder esse grande evento na sexta-feira. Muito obrigado, Renata, eu volto com você. Tá certo, Catatau. Bom trabalho, sucesso aí nas vendas e sucesso também para você, que vai ter uma excelente oportunidade, tanto na quinta quanto na sexta, com transmissão aqui pelo Canal do Boi. Agora a previsão do tempo para a região sudeste do país. Maria Clara traz os detalhes. Realmente a chuva irregular e também as temperaturas elevadas registradas nos últimos dias diminuíram bastante os índices de água no solo no interior de São Paulo e no norte do estado de Minas Gerais. Mas a tendência é que essa condição mude ao longo destes próximos 5 dias. Isto porque temos uma frente fria avançando do sul para o sudeste do país, vai favorecer a formação de um corredor de umidade entre São Paulo e a região norte, e os índices de água no solo vão aumentar em grande parte da região sudeste. Os acumulados devem ser expressivos entre parte aqui do estado de São Paulo e Minas Gerais, podendo passar de 30 milímetros acumulados. Agora, no período de 29 a 2 de fevereiro, a chuva perde intensidade pelo centro-oeste e também no sudeste do Brasil. Os acumulados não vão passar de 5 milímetros na maior parte dos estados da região sudeste do Brasil, com exceção aqui de áreas mais litorâneas, onde o volume pode ser um pouquinho mais significativo. Mesmo assim, não reverte a situação de calor, temperaturas bastante elevadas, mesmo com a chuva mais intensa. Agora, entre 3 e 7 do mês de fevereiro, a chuva ganha um pouco mais de intensidade em São Paulo e no sul de Minas Gerais. Devemos ter até outra frente fria avançando, mas o sistema bastante afastado e os acumulados, por enquanto, não devem ser expressivos. A história da Casara começou há 9 anos atrás, com a aquisição da primeira máquina. E hoje nós celebramos e brindamos aí hoje, depois de 9 anos, a aquisição dessa máquina, a terceira máquina que veio para a fazenda, trazendo tecnologia, uma máquina autocarregável. Hoje é essencial, hoje todo o processo hoje produtivo na cadeia do leite, ela começa com uma boa nutrição. E essa boa nutrição, ela vem de um equipamento que faz uma mistura homogênea. E esse equipamento, ele consegue atender todos esses requisitos. Na prática, ela consegue me oferecer, nessa retirada do volumoso,
uma constante, uma fatia constante, sem abalar a minha estrutura de silagem. Com isso, o material fica sem entrada de oxigênio, que me dá uma qualidade constante nesse meu material. Então, hoje, é essencial, principalmente para essa fazenda, ser uma máquina autocarregável. A grande diferença que essa máquina hoje entrega para a fazenda é rendimento, qualidade da mistura e rapidez para trabalhar com os animais da fazenda. Então, é isso hoje que a gente busca numa máquina dessa, e é o que ela entrega na fazenda. E nós, com isso também, nós ganhamos também economia. A máquina, ela faz todo o trabalho sozinho. Ela reduz o operacional, né? A pessoa que opera, ela não tem o trabalho de levantar comida, que é um trabalho pesado, um trabalho braçal, então ela faz isso para a fazenda. E a economia de não ter outra máquina para estar alimentando essa máquina. Então eu consigo fazer todo esse trabalho com uma só máquina. Acredito que a palavra hoje forte dessa parceria hoje se chama eficiência. É isso que essa empresa consegue entregar na fazenda. Eficiência em cima de resultados. Ontem, aqui no Mais Pecuária, falamos sobre o Ministério de Comércio da China, que aceitou a proposta apresentada por exportadores brasileiros de carne de frango com o objetivo de encerrar uma disputa antidumping. O acordo pelo qual se estabeleceriam preços mínimos para as vendas à China em troca do encerramento de uma investigação sobre dumping que começou em agosto de 2017, entrará em vigor até 18 de fevereiro. Para falar sobre esse assunto, eu converso aqui com João Pedro Couto Dias, o nosso analista de agronegócio. Boa noite. Boa noite, Renata. Realmente, qual o impacto disso, João? Olha, a China é o segundo maior importador de carne de frango do Brasil, a China, o continental. E quando ela colocou essa tarifa anti-dumping, o importador de frango chinês teria que depositar de 18% até 34% do valor como uma tarifa anti-dumping. Isso tira fora do mercado os frigoríficos, né? Você perde a competitividade. E nesse momento está tendo outro problema também, que pode ser que a China volte a habilitar os Estados Unidos como fornecedor deles, que estava suspenso em função daquela surto de gripe aviária lá. Então o Brasil vai enfrentar dificuldades nesse mercado caso se permaneça ainda as tarifas anti-dumping. Mas essa aceitação da proposta... Mas não está bem claro ainda, mas parece que vai acontecer. Tomara que aconteça, porque o Brasil está... Nesse mês de janeiro, por exemplo, houve uma queda significativa nas exportações de frango. Por razões, talvez, de acesso aos mercados do hemisfério norte, por causa do clima, etc. Mas houve uma queda significativa. Isso é ruim para o setor. O setor enfrenta dificuldades em outras áreas também, não? Na Arábia Saudita, por exemplo, que é o segundo maior importador de carne de frango do Brasil, vem há 4 anos caindo as exportações para aquele mercado, sob vários argumentos. Um dos argumentos é que há uma procura, uma política da Arábia Saudita de aumentar a produção interna e, com isso, dificultar as importações. Isso é uma das alternativas que está correndo. A outra também da Arábia, e daí também dá para extrapolar para os demais países árabes, é a questão do governo brasileiro, na campanha política, o Bolsonaro falar que gostaria de passar a embaixada do Brasil de Tel Aviv para Jerusalém. Hoje, só tem poucas embaixadas, o Trump que fez isso, trouxe a embaixada de Tel Aviv para Jerusalém, e isso provoca uma raiva muito grande por parte dos países árabes. Para nós, brasileiros, que temos um bom relacionamento com os países árabes, acho que não seria o momento de fazer isso. Acho que é uma operação muito arriscada do ponto de vista comercial, já que a gente tem um bom trânsito com os países árabes e exporta muito para eles. E também não alteraria nada trazer a nossa embaixada para lá, além de criar essa confusão, né? Porém, vamos ver qual é o comportamento. O presidente em exercício... O general Mourão comentou que ainda é cedo para reclamar isso, porque não foi tomada a decisão. Isso lembrando uma frase de futebol, que os caras falam, treino é treino, jogo é jogo. Então, na campanha é treino, né? Agora que assumir o governo é jogo mesmo, ou seja, tem que levar em conta essas variáveis, porque o Brasil precisa manter esses mercados. A avicultura
num total de quase 14 milhões de toneladas que produz, quase 4 milhões são para destino ao mercado externo. Então, isso aí é importante. E o que seria necessário para reconquistar, por exemplo, esse mercado? A Arábia Saudita, uma delas é deixar essa embaixada lá no lugar que está, né? Não mexer em Tel Aviv, é uma das razões. Agora, que eles estão fazendo um programa de autossuficiência ou procurando diminuir as importações, isso aí é uma questão interna do país. Vai custar caro para eles, porque eles vão ter que fazer investimentos pesados. E, principalmente, é mais difícil você produzir lá. Eles não têm milho, não têm farelo de soja, vão ter que importar isso. É, o clima, tem uma série de variáveis complicadas, mas é uma decisão interna deles eles lá. Eles suspenderam, né, João? Suspenderam alguns frigoríficos, né? 33 frigoríficos foram suspensos. Porém, desses 33, a maior parte não exportava para a Arábia Saudita. O problema é que 5 que foram exportados respondem por 35%. Isso aí pesa. Desses 33, 5 respondem para uma parcela muito... Seria da BR Foods. De BR Foods e da Seara. Da Seara. Também. Então, isso repercute negativamente. Então, isso é um ponto importante que tem que ser levado em conta. E outra coisa, a China, que poderia ser o grande válvula de escape, se ela tirar a tarifa anti-dumping, pode ser que volte a crescer as exportações e compense parcialmente. Mas a Arábia Saudita já foi o principal cliente do Brasil. No passado, na Arábia Saudita, no mercado fala-se que na Arábia Saudita, uns anos atrás, quando ainda era Sadia, Sadia era sinônimo de frango na Arábia Saudita, tanto a participação do Brasil nesse mercado. E foi perdendo. E também na Arábia tem outro problema, também é aquela questão do abate halal. Né? Estão questionando que o fato de usar choque elétrico antes de matar o frango, parece que não estaria bem aceito por ele. Mas parece que isso o Ministério da Agricultura tinha conseguido acertar com eles. Agora surgiu isso. Ou seja, esse mercado de carnes é um mercado que sempre tem emoções. Não vai pensar que vai parar. Não, agora não tem mais. Não tem. Sempre os caras acham alguma sarna para se coçar. E isso o Brasil tem que tomar cuidado. E também lembra-se sempre que fala-se muito que aquelas operações carne fraca, trapaça, tudo isso acabou criando problemas em termos de ponto de vista da imagem da segurança sanitária brasileira. O que na prática não acontece, porque pega a Europa. A Europa, praticamente, cada contêiner que chega com carne de frango, carne de aves do Brasil, é inspecionado. E, pelo menos, não se tem notícia de devolução em massa de contêineres. Ou seja, está de acordo com... Todo início de ano é assim? Não. Esse ano está sendo um pouquinho mais complicado em função desses fatores políticos e em fatores que aconteceram no Brasil. Então, isso aí também atrapalha. Isso é um fator novo, né? Esse negócio de trocar embaixada não é novo, isso é questão de pouco tempo. Vamos ver. O pessoal tem uma boa assessoria, a própria ministra conhece bem o assunto, acho que vai tentar achar um caminho. E a China também tem um detalhe, a China está com esse problema da peste suína africana, que isso vai impactar na oferta de carne para esse ano na China. Então, fala-se em vários, tudo que é número, fala de 3 milhões de toneladas até 10 milhões de toneladas de carne suína. Então, eles vão ter que buscar em outros mercados carne suína, e o Brasil pode ser uma alternativa, ou outras carnes sucedâneas, ou seja, a carne de frango ou, em alguma escala um pouquinho menor, a carne bovina, para suprir esse buraco que vai ocorrer caso se confirme esses números da peste suína africana na China. Tá certo, João. Obrigado pelas informações. Está aí a análise do João Pedro Couto Dias, aqui no Mais Pecuária. E a gente vai para o próximo bloco. A seguir você vai ver o mercado do milho, o fechamento do mercado do milho, mercado de frango e também de suíno, direto de São Paulo, com a Sara Kirchner. Mas sai daí, nós já voltamos. Voltamos com mais previsão do tempo agora para a região centro-oeste do país, onde a umidade está baixa no Mato Grosso do Sul e também no Mato Grosso, e a chuva no centro-oeste tem sido muito isolada. Vamos saber com a Maria Clara que mesmo com a frente fria no sudeste, o tempo muda no centro-oeste? De fato, a frente fria que avança em direção ao estado de São Paulo pode até mudar o tempo momentaneamente em parte do estado de Goiás e também do Mato Grosso do Sul
e áreas do Mato Grosso. Este novo sistema favorece um corredor de umidade entre o estado paulista e a região norte do país, passando também pela região central, mas é um corredor de umidade que não deve durar por muito tempo. Os índices de água no solo diminuíram bastante em grande parte da região, mas vão aumentar com o avanço da nova frente fria. Por isso, a tendência é que as condições melhorem em grande parte do centro-oeste do país. Para os próximos dias, a chuva mais significativa ocorre em áreas do estado de Goiás, Mato Grosso e áreas também do norte do Mato Grosso do Sul, com volumes variando de 30 até 50 milímetros acumulados em algumas áreas mais isoladas. Já no período de 29 a 2 do mês de fevereiro, a chuva perde intensidade pelo centro-oeste do Brasil, apenas estas áreas mais escuras é que recebem um volume mais expressivo. Com isso, os índices de água no solo diminuem novamente em grande parte da região. E no período de 3 a 7 do mês de fevereiro, a chuva até retorna, mas os acumulados não são expressivos e não passam de 15 milímetros. Agora vamos outra vez com o nosso direto da redação conversar com Vinícius Souza. Quais as informações por aí, Vinícius? Isso mesmo, Renata. Olha só, entidades do agro são contrárias à taxação do agronegócio. É o que informa a ProSoja Brasil. Essas entidades manifestaram a público sua preocupação com a sobretaxação do setor produtivo, a exemplo da proposta do governo do estado de Mato Grosso. No documento, as entidades afirmam que a sobretaxação do agronegócio afeta todas as cadeias, ou seja, produtores rurais, as empresas compradoras, as agroindústrias e os exportadores, e também trará um resultado negativo a todo o país. O documento ainda diz que medidas como essas são danosas para o setor, tendo em vista a situação atual de endividamento dos produtores causados por problemas com a comercialização e também com a redução da produção devido ao clima e às situações adversas. O documento termina dizendo que o momento é de reconhecimento ao setor mais importante para a economia do país e não de aumentar a carga tributária que provocará encarecimento dos produtos agropecuários e elevação da inflação e do custo da cesta básica à população. E mudando de assunto, o ano de 2019 começou com estabilidade nos preços do leite no Rio Grande do Sul, segundo dados divulgados pela Consoleite, na sede do Sindilat, em Porto Alegre. O valor de referência estimado para janeiro é de R$ 1.574,00, 0,15% acima do que foi consolidado em dezembro de 2018. Entre os produtos que compõem o mix de produção do Rio Grande do Sul, o leite UHT teve alta de 10,90% no mês, apesar de a maior parte dos itens avaliados terem registrado queda. Quanto aos custos de produção, atendendo à demanda dos conselheiros, o Consoleite deu início na reunião deste mês à análise dos dados de custo de produção e seus impactos no setor leiteiro. Para isso, o colegiado contou com um estudo preliminar realizado pelo técnico estadual em bovinocultura de leite da Emater, Jaime Reis. Segundo os dados tabulados por Jaime, entre os anos de 2010 e 2018, o produtor gaúcho necessitou, na média, de 1,25 litros de leite para adquirir 1 quilo de ração para as vacas em lactação com 18% de proteína. Segundo ele, a relação de troca entre o valor líquido recebido pelo litro do leite e a ração em 2018 atingiu a posição mais favorável da década. Uma boa notícia aí para os produtores de leite. A minha participação vai encerrando por aqui. É com você no estúdio, Renata. Tá certo, Vinícius. Obrigado pelas informações. Daqui a pouco ele volta com mais detalhes, informações da agropecuária, do setor direto e ao vivo da redação do Canal do Boi. Bom, agora você fica com informações de uma das parceiras do SBA, Fachole, Sara Kirchhoff. A atividade pecuária é uma tradição familiar na Fazenda Boa Esperança, que fica em Paranaíba, no Mato Grosso do Sul. Apesar dos desafios, os produtores seguem firmes na lida com o gado. A propriedade rural, na verdade, se tornou uma empresa rural. Então é o que a gente vem tentando buscar dia a dia, uma tecnologia para a fazenda poder acompanhar, para tirar o lucro da fazenda. A propriedade que investe em tecnologia
abriu as porteiras para mostrar aos visitantes os resultados obtidos nas áreas em que as pastagens foram reformadas e os ganhos ao focar na nutrição dos animais. É uma fazenda que só mexe com recria e engorda, né? Exclusivamente a pasto. Não temos nenhuma forma de confinamento, nem semi-confinamento hoje. É suplementação de baixa e média oferta, né? Hoje a gente trabalha aí com os animais que chegam na propriedade, eles compram bezerro de desmama e esses animais só entram numa suplementação de um consumo mais baixo, em pastejo rotacionado hoje de Mombaça, né? Até os perto dos 400 quilos esses animais ficam nesse sistema. E após isso a gente entra com suplementações de proteica energético no 0,3, 0,4 até um 0,6% para fazer essa fase de acabamento, dependendo da hora, do momento e da forma da pastagem estar nesse momento aí, né? E isso aí, esses animais vão para um pastejo contínuo de marandu, e onde é feita essa terminação. O dia de campo foi realizado em parceria com a Fachole, empresa que há mais de 3 anos fornece produtos para a fazenda. Nós abrimos as porteiras da propriedade devido ao trabalho que a gente já tinha feito antes, que eu acho que o grupo da Potencial, a Fachole, ela foi parceira da gente. A gente já tem trabalhado com várias provas, com número de animais em prova de resultado, com diversos produtos da empresa, e tem realmente obtido resultados excelentes, quanto com ganho e com consumo. Os resultados aqui, desde o primeiro ano, vêm crescendo muito, né? A gente vem mudando estratégias nutricionais conforme a necessidade da fazenda e o período do ano, águas e secas. Na década de 70, o Grupo Fachole deu início aos trabalhos com a produção de sementes de braquiárias e pânicums, um trabalho sólido e reconhecido pelos pecuaristas. A empresa ela é genuinamente brasileira, exportamos para 17 países e no decorrer dos anos a empresa, por a família ser também produtora rural, eles iniciaram no mercado de nutrição, surgindo então a Potencial. Então o Grupo Fachole hoje ele é detentora da Sementes Fachole e da Potencial. Bom, e agora você vai conhecer um aplicativo que auxilia o produtor a entender o clima da sua região. É o Guia Clima. Quer saber mais? Veja a entrevista que Fabiano Reis fez com o pesquisador da Embrapa durante o Showtech 2019. É um aplicativo, ele usa um banco de dados que a Embrapa já desenvolve no Mato Grosso do Sul, já em algumas localidades, já há algum tempo. E ele traz ali os fatores de clima. Como é que ele funciona exatamente? Seja bem-vindo. Funciona assim, na verdade o aplicativo é uma adaptação para dispositivos móveis do nosso site Guia Clima, que já está no ar já há 6 anos e foi adaptado agora para as telas pequenas, tipo celulares e então ele teve que ser resumido, né? E basicamente é o seguinte, a Embrapa dispõe atualmente de 3 estações meteorológicas que funcionam 24 horas por dia. E esses dados são atualizados a cada 15 minutos e disponibilizados nesse site Guia Clima, que tinha a versão para desktop e agora foi lançada atualmente recentemente a versão para aplicativos, o aplicativo para dispositivos móveis. Tá certo. E ele já utiliza esse banco de dados, já estava disponível para os computadores. O que que o produtor rural, principalmente no Mato Grosso do Sul, nós estamos falando da Embrapa Agropecuária Oeste, quais são as informações que ele encontra ao acessar ou usar o telefone com o aplicativo instalado? Bem, ele vai primeiro ter à sua disposição informações em tempo real, de temperatura, umidade do ar, a velocidade do vento e a chuva diária acumulada. E vai ter também à disposição as séries históricas na função estatísticas e também dispõe de um módulo de balanço hídrico que fornece as condições de umidade em tempo real também, para a gente saber quanto que está a umidade do solo hoje, no dia 17 de janeiro, por exemplo. Ele tem condições de saber acessando
o Guia Clima e agora na versão para o aplicativo. Há pouco eu conversava com o Fernando Grigoli, pesquisador da Fundação MS, e nós falávamos a respeito de combate a algumas invasoras, principalmente, e a importância de, na aplicação, você respeitar os fatores técnicos para evitar deriva, para evitar perdas. Isso tem a ver com temperatura, com velocidade de vento, com umidade. O produtor rural que tem o aplicativo, né, e que está nessa região onde tem os dados, isso facilita bastante. Facilita bastante, porque ele dispõe a cada 15 minutos da temperatura em tempo real e da velocidade do vento em tempo real também. Então, essa informação fica disponível 24 horas por dia. Tá certo. Doutor, para o produtor rural que está interessado, quer saber um pouco mais a respeito dos levantamentos, desses levantamentos de dados, como é que ele faz para ter acesso, como é que ele baixa esse aplicativo no smartphone dele? Bom, a versão para desktop do Guia Clima, entrando na Embrapa, entrando no computador e procurando por Guia Clima Embrapa, vai aparecer a versão para desktop. E entrando no Play Store do Google, vai estar disponível a versão, o aplicativo, para sistema operacional Android. Ainda nós não vamos desenvolver para iOS. Então, resumindo, é entrar no Play Store da Google e digitar Guia Clima e vai aparecer a opção de instalação do aplicativo. Bacana. E a expectativa é de cotação firme no mercado do milho paulista, praça usada como referência no indicador CPEA. Voltamos então com a Sara, que traz os números atualizados no mercado do milho, do suíno e também do frango. Alguma mudança expressiva hoje, Sara? Algumas mudanças, sim, Renata, mas nada muito expressivo. Como você falou, de acordo com a Agrifato Consultoria, existe uma tendência aí de suporte nas cotações do milho para os próximos dias. E as altas que aconteceram aqui em São Paulo nas últimas semanas, fizeram com que outras regiões do país se descolassem da referência paulista. Só que hoje o cenário por aqui, em Campinas, no interior de São Paulo, é de queda. A queda de quase 0,5% puxa o preço da saca lá em Campinas para R$ 38,57 e faz com que o cereal agora tenha uma queda de quase 1% no acumulado do mês de janeiro. Já o indicador da Bolsa Brasileira de Mercadorias, falar um pouquinho lá do estado de Goiás, apresenta valorização hoje, mostra uma valorização hoje para a cotação do milho em Goiás em todas as praças pesquisadas por lá. E eu vou destacar a cidade de Jataí, onde o preço do cereal avança hoje em quase 13,5% para o patamar dos R$ 30,00 a saca. Passamos para o preço do suíno, que hoje não tem alteração e com isso permanece em R$ 3,22 o quilo do suíno vivo no estado de Santa Catarina. E no acumulado do mês, há uma queda um pouquinho acima de 1,5% para o preço do suíno no estado catarinense. De um modo geral, todos os estados pesquisados pelo CPEA, Centro de Estudos Avançados em Economia Aplicada, apresentam um recuo no preço do suíno durante o mês de janeiro, com exceção ao Rio Grande do Sul, onde há uma alta acima de 1% durante esse período. E além do preço do animal vivo estar caindo, o preço da carcaça também cai, de acordo com a Agrifato Consultoria. Terminamos com o frango. O frango hoje tem mais um recuo de quase 0,5%, que faz com que o preço do quilo do frango congelado aqui no estado de São Paulo recue para R$ 4,21. No acumulado do mês, a queda está em quase 6,5%. Frango que teve quedas bem significativas agora essa semana e no acumulado do mês, portanto, ele recua em quase 6,5%. E daqui a pouquinho eu volto para falar de bezerro e boi, Renata, é com você. Combinado, Sara, daqui a pouco ela volta então com o mercado pecuário. Nós vamos para um breve intervalo comercial e já voltamos. De volta com a previsão do tempo, na região norte a condição é favorável para a maior parte das áreas produtoras. Os índices de água no solo estão elevados e a chuva tem ocorrido em quase todos os estados. Vamos saber com a Maria Clara como fica o tempo, então, nos próximos dias para a região norte do país. Música.
Realmente a região norte do Brasil tem recebido uma chuva bem significativa. As instabilidades estão atuando e deixam muitas nuvens carregadas aqui em grande parte dos estados. Por isso as áreas produtoras ainda recebem um volume bem expressivo e os índices de água no solo estão bastante elevados em todos os estados da região. Não deve mudar essa condição ao longo dos próximos dias. Nos próximos 5 dias, a chuva é bem distribuída na região norte, com acumulados de 30 a 70 milímetros em todos os estados, com exceção de Roraima, onde ainda temos uma massa de ar seco garantindo tempo firme. No período de 29 a 2 do mês de fevereiro, a chuva se concentra mais a oeste, entre Rondônia, Acre e Amazonas, com volumes aí chegando a 70 milímetros acumulados. No período de 3 a 7 do mês de fevereiro, estas áreas mais a leste, principalmente Tocantins e o estado do Pará, não recebem chuva significativa e as instabilidades provocam chuva mais intensa nas áreas do oeste da região. E o nosso repórter José Cunha visitou a Fazenda Boa Esperança, que fica aqui em Mato Grosso do Sul e que produz aí queijo artesanal. Vamos acompanhar a matéria. Estamos em uma propriedade próxima a Campo Grande, em Mato Grosso do Sul. Aqui são criadas aproximadamente 200 cabeças de gado da raça Jersey, uma raça de pequeno porte, mas que são excelentes na produção de leite devido ao teor de gordura e sólidos não gordurosos. Praticamente todo o leite que é produzido nesta fazenda é utilizado na fabricação de queijos artesanais. A rotina começa pelo manejo do gado, que recebe tratamento diferenciado para otimizar a produção de leite. Tem o horário do manuseio que a gente começa às 4 horas da manhã, a primeira ordenha, né? O pessoal vem, ela dorme aqui no confinamento comendo cana-de-açúcar, eles pegam ela, começa a tirar a ordenha, a primeira ordenha começa às 4, e elas já vão saindo de lá, já vindo com um novo preparo de comida no confinamento para começar a se alimentar e repor as energias que elas perderam de ter tirado leite. Depois disso aqui, elas vão para o pasto? Isso, elas vão para o pasto para ganhar outra proteína, outro nível de energia, para poder suprir na parte da tarde que é feito outra ordenha. Ele ainda explica como chegaram a essa conclusão. Sim, a gente fez vários ajustes, né, até chegar nesse patamar de manuseio das vacas, né? A gente viu que deixando elas só no pasto não compensava, porque algumas proteínas da cana-de-açúcar ela não conseguia obter para poder dar uma melhora no nosso leite. No nosso caso é a gordura, que para a fabricação do queijo é muito importante. Então elas se alimentando 2 vezes por semana com cana-de-açúcar, ureia e amônia, que é a mistura que é feita com ração, elas têm uma proporção de gordura maior que influencia na nossa produção. Foi um trabalho bastante grande, a gente fez cursos e palestras e participou de bastantes entrevistas e a gente foi estudando até chegar nesse patamar que para elas foi bom e para a gente também deu um bom resultado. Seguindo essa rotina, cada animal da propriedade produz em média cerca de 15 a 18 litros de leite por dia. A ordenha na fazenda é toda mecanizada e todos os cuidados necessários são tomados para garantir a qualidade do produto. Depois de retirado, o leite é colocado em tambores, onde também é adicionado o coalho. Ali, a mistura descansa por cerca de 40 minutos. Após esse período, o soro é bombeado para fora dos tambores, restando somente a massa, que é transportada para a queijaria. Ao chegar na queijaria, ela vai direto para um reservatório, onde é retirado o restante do soro que sobrou. Só então, a massa é temperada com o sal, para depois ser colocada na forma, onde permanecerá por mais 24 horas. Por fim, o queijo está pronto para a venda, e os que não forem vendidos vão para a cura, e ficam ali por um prazo de 30 a 40 dias. Para produzir cada quilo de queijo, são utilizados 7 litros de leite. Aqui a propriedade produz diariamente de 70 a 80 peças. O seu Fernando Gervásio, que é o dono da fazenda e da queijaria, conta que pretende aumentar a produção com a construção de uma nova unidade. Está todos os projetos já andando, tá? Estou esperando só a aprovação dos órgãos governamentais, tá? Para aprovação. Até o final do ano, essa queijaria está pronta, tá? Para mim produzir. Eu devo produzir aqui em torno de 1.200, 1.500 litros de leite dentro da propriedade para transformar tudo isso em queijo também. É tudo dentro das normas, conforme manda a lei.
E nesta sexta-feira, dia 25 de janeiro, a partir das 7 horas da manhã, a Fazenda Cachoeirão, que fica em Bandeirantes, aqui em Mato Grosso do Sul, realiza o quinto dia de campo. O foco, tecnologias para altas produtividades no sistema de integração lavoura-pecuária. E para falar desse evento, Mais Pecuária recebe Nedson Rodrigues Pereira, que é proprietário da Fazenda Cachoeirão, e também o assistente técnico e engenheiro agrônomo de Ser Luiz Brock, da consultoria MS Integração. Boa noite para vocês. Boa noite. Sejam muito bem-vindos ao Mais Pecuária hoje. Muito obrigado. Obrigado. Nedson, mais um dia de campo, que acontece de dois em dois anos na Fazenda Cachoeirão. Isso. Um evento já consolidado, né? Quinto dia de campo. É, quinto dia de campo, a gente começou para poucas pessoas, poucos produtores, e aí o evento cresceu, houve grande interesse no evento, e aí por isso nós já estamos no quinto ano já. E qual é a programação então para essa sexta-feira? Então, nós temos um dia todo de programação técnica, né? Ao contrário da maioria dos dias de campos, que normalmente é um período apenas, né? Nós vamos fazer quase o dia todo de eventos técnicos. Então, vai ter a parte da agricultura, né, mostrando os experimentos, parte de demonstração de máquinas, dinâmicas de máquinas, e também uma parte da pecuária. Então, tudo isso dentro daquele bolo da integração lavoura-pecuária, mostrando como, na prática, como é realmente uma integração lavoura-pecuária. A Fazenda Cachoeirão é referência, né, no sistema de integração lavoura-pecuária. E em relação a esse sistema, como é que você vai dar uma palestra também durante o evento, a gente vai falar os resultados econômicos, né? Isso, porque assim, a gente acha que não adianta só mostrar a tecnologia, a forma técnica de fazer. Eu acho que tem que mostrar também os resultados que a gente obtém. Então, uma das palestras que a gente vai fazer é justamente mostrando esses resultados produtivos e econômicos, certo, também. Até para que as pessoas que foram lá, os produtores, os técnicos, tenham uma referência da propriedade deles com a nossa, né? Tipo um benchmarking. Então, claro, assim, ó, eles estão conseguindo isso, determinados resultados com essa tecnologia, e eu consigo mais ou consigo menos, usando mais tecnologia ou menos, serve como uma referência. Então, a parte de mostrar realmente os resultados práticos, produtivos e econômicos, é bastante importante. A gente vai estar falando disso, mostrando, abrindo os números, vamos dizer, da nossa fazenda para que todos saibam. E claro que isso conta também com a consultoria da MS Integração, de seu engenheiro agrônomo, que pode falar sobre como é feito esse trabalho dentro aí da Fazenda Cachoeirão. Sem dúvida. Nós temos em parceria com a fazenda, né? E nós vamos estar focando muito a parte da integração lavoura-pecuária. Na parte da lavoura em si, soja, vamos estar mostrando 84 variedades de soja, sendo 32 lançamentos de 17 empresas, visando principalmente os solos mais argilosos. Para os solos mais arenosos, são 22 variedades de soja e 11 lançamentos. Tá? Isso trabalhado dentro da fazenda. Dentro da fazenda. Nós temos uma parceria lá, é tudo. O centro de pesquisa para a região centro-norte de tecnologias é tudo feito dentro da Fazenda Cachoeirão. Nós temos essa parceria, então a IMS Integração leva essa tecnologia, testa, e em cima dos principais resultados que é obtido lá, a gente difunde para as outras fazendas da região centro-norte. E qual a importância dessa gestão, desse controle, dessa consultoria para uma fazenda, por exemplo? Hoje os custos são muito caros. Certo. Para você fazer qualquer atividade, hoje você não pode errar, tem que errar o mínimo possível. Tem que ter um planejamento. Então, dentro dessa pesquisa, os melhores resultados de pesquisa da adaptado para a micro-região, para a região, essas informações já são passadas diretamente para a fazenda usar. Né? Então é fundamental para acertar. Hoje os custos são muito caros, né? Então tem que errar o mínimo possível. Então pesquisa e consultoria ajuda muito a dar esse suporte técnico para a fazenda ter maior rentabilidade. E durante a programação você também vai falar sobre correção de solo. Sem, né, dúvida. Hoje para fazer uma boa integração começa pelo alicerce, pela base. Então nós vamos estar falando como fazer essas correções de solo para ter um teto produtivos maiores. Tá certo. Dirceu, qual a importância? Quanto tempo a fazenda então trabalha com essa integração? Nós começamos com a agricultura, era uma fazenda só de pecuária até 2005. Em 2005 a gente começou, foi o primeiro ano de plantio de soja, né, e ali começou a integração lavoura-pecuária. Na região, praticamente a gente foi pioneiro, lá em 2005 praticamente não existia quase nenhuma lavoura em Bandeirantes, nessa região que a gente está.
E era, era desafiador na época, porque são áreas consideradas marginais para a agricultura, né? Então a gente começou lá e desde o início já começando com consultoria, tentando fazer a coisa certa, né? E depois que a gente começou a trabalhar com a MS Integração, 2010, começamos com a MS Integração. Então veio um trabalho... Quase 9 anos. Isso, já um trabalho, assim, melhorou muito os resultados nossos dentro da fazenda, utilizando as tecnologias que eles trazem para nós. E qual o maior desafio para o produtor? Hoje, o maior desafio é ter produtividade e rentabilidade dentro da estabilidade climática. Certo. Porque a Integração Lavoura-Pecuária, Lavoura, é uma empresa a céu aberto. Nós estamos passando num momento do país hoje bastante difícil de estresse hídrico, alta temperatura, que está afetando o potencial, né, das culturas, a rentabilidade. Então nós vamos estar até mostrando isso no dia de campo, dia 25, quais as tecnologias, os sistemas para enfrentar os anos mais difíceis. Então, nos anos bons de clima, a rentabilidade é alta, é boa, mas nos anos ruins de clima. Certo. Então, com a integração da sustentabilidade, da diversidade, da segurança, e nós vamos estar focando também a questão da irrigação. A irrigação é um passo a mais para dar segurança, né, nesses investimentos. Então, nas dinâmicas de máquina, além de preparo de solo, de correção, nós vamos estar focando também uma questão da irrigação, que é muito importante para o Estado e para a integração lavoura-pecuária. Com a irrigação, você consegue plantar também milho, que ajuda muito no confinamento, comida mais barata para o confinamento. Então, todos esses temas nós vamos estar abordando nesse dia de campo, tá? Visando maior produtividade, rentabilidade, segurança e estabilidade. Tá certo. Então, para a gente encerrar, que o nosso tempo é curtinho, o Nedson faz um convite, então, para quem nos assiste a participar, então, desse dia de campo, como participar, o horário. Então, é dia 25, na próxima sexta-feira. Né, a partir das 7 horas, né, 7 horas já tem um café da manhã, a partir das 8 horas já começa o evento técnico e a última estação vai terminar por volta das 15 horas da tarde. Tem almoço, tem churrasco, carne do novilho precoce e a gente aguarda todos os produtores, técnicos que tenham interesse nesses temas, estão convidados a chegar na Fazenda Cachoeirão. Tá certo. Muito obrigado pela presença de vocês. Sucesso, então, aí nessa próxima sexta-feira. A nossa equipe vai estar acompanhando durante todo o dia de campo. Então, valeu. Bom trabalho e sucesso para vocês. Valeu. Muito obrigado, Paulo, e ao canal do Boi. E a gente vai para um breve intervalo comercial e na volta tem fechamento de mercado aqui no Mais Pecuária. Não sai daí, nós já voltamos. O Canal do Boi transmite hoje à noite, a partir das 8h30, depois do programa Na Batida do Martelo, mais uma edição do Boi em Pauta, que reúne aí informações e negócios e contará com a presença do vice-presidente da Acrimate, Luiz Fernando Conte. Para trazer mais detalhes sobre o leilão, eu converso agora com Arnaldo Campos. Boa noite para você, Arnaldo. Qual a oferta desta noite? Boa noite, Renata. Pois é, tudo prontinho por aqui, viu, Renata? Tudo certinho, a gente só está aguardando realmente o horário. Nando Conte, como você disse, que é o Fernando, Luiz Fernando Amado Conte, vice-presidente da Acrimate, já passou, já está por aqui, já está se preparando para essa entrevista. Trouxe as últimas novidades sobre esse assunto do FETAB, que é o Fundo para Transporte e Habitação aqui do Mato Grosso, as últimas negociações que foram feitas com o governo do estado, você vai saber aqui com o representante da Acrimate, o Nando Conte. E nós aqui nos preparando para daqui a pouquinho, são 1.333 animais distribuídos em 17 lotes, 1.180 machos e 153 fêmeas. Portanto, teremos um leilãozaço e a gente vem dizendo aqui, Renata, vinha dizendo já durante o final do ano, início desse ano, que as ofertas de macho estavam bastante enxutas, realmente estão, e nós temos uma oferta expressiva para esse leilão. Então, acredito que seja um momento importante do investidor chegar firme nesse leilão, aproveitar, porque nós vamos ter um ano de ofertas, principalmente de macho, bastante restrita. Coloca na tela para mim o lote L1, canal, fazendo um favor. Coloca o L1 lá, que a gente já vai mostrar animais aqui próximo a Tabaporã, está aí por conta do nosso comandante Fúvio Marques, aqui próximo a Tabaporã, 10 quilômetros de Tabaporã, está ali dentro da cidade de Tabaporã.
91 machos com 223 quilos. É um gado mais zerado, de 12 para 13 meses já, né? Um gado que já sentiu o estresse da desmama, já está embalada. E como eu vinha dizendo, são 1.180 machos nessa bitola. Um gado de muita qualidade. Não é fácil de encontrar nos dias de hoje, não, nessa bitola aí, viu? E nessa mesma propriedade, nós temos mais 38 machos lá. Você pode totalizar 129 machos lá. Vamos ao lote L4 agora? Vamos mostrar o L4? O L4 vem com mais 93 machos por conta da Fazenda Princesa agora. Esse gado já está em outra região, está aqui a 8 quilômetros de Guarantã do Norte, aqui próximo à BR-163, a 8 quilômetros da 163, muito bem localizado. E aí um gado com 242 quilos de peso médio. Isso é mosca branca, viu? O amigo de casa que está nos acompanhando nesse momento, encontrar uma garrotada dessa com 242 quilos nesse score corporal, bruta de boa, boa barbaridade, não é fácil não. Tá aí, ó, muito bem localizada. São 93 machos, uma carga de carreta e carreta longa e vai apertada, né? Vamos ao lote L6? Vamos mostrar o L6 lá? 81 machos agora, por conta da Fazenda Gaivota, a 22 de Guarantã, também ali próximo à BR-163, né? Tá aí o lote L6, 238 quilos de peso médio. A gente fala garrote, já é um gado de 13 para 15 meses de idade, comprida, boa, né? Bem apartada, toda pesada, identificada pela equipe Ricardo Nicolau Leilões. Vamos mostrar um lote de fêmeas agora para finalizar a nossa participação, o L3, vamos lá, vamos ao L3, vamos lá, lote L3, pode colocar na tela para mim, se tiver lá o lote L3, se não tiver o L3, pode colocar para mim aquelas imagens do Lazarim, lá de Cotriguaçu, se tiver, pode colocar as imagens lá do Lazarim, lá de Cotriguaçu, da Agropecuária Lazarim, onde nós temos também 850 garrotes numa pegada só, numa mexida. Tá aí as imagens lá do Lazarim, aí, imagens bonitas, feitas lá, ali próximo a Cotriguaçu, a 120 quilômetros de Cotriguaçu. Um abraço lá ao Elton Lazarim, a toda a sua família, né? Um gadão realmente, são 850 bezerros e garrotes nessa mesma localização por conta da Agropecuária Lazarim. Gado que vai aí de 190 até 450 quilos de peso médio. Tá aí um gadão, essas são as nossas ofertas para daqui a pouquinho, né? Daqui a pouco a gente vai estar em definitivo com a entrevista do Nando Conte e com a oferta de 1.333 animais. Renata, muito obrigado. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Tá certo, Arnaldo. Obrigado pelas informações. Sucesso, então, hoje à noite, então, pelo Canal do Boi. Boi em Pauta. Não perca essa oportunidade. Vamos mais uma vez a São Paulo saber com a Sara o fechamento agora do mercado pecuário desta quarta-feira. Com você, Sara. Renata, dia de alta hoje para o preço da arroba aqui no estado de São Paulo, conforme o indicador CPEA. E a Agrifato Consultoria, ela destaca que a lentidão no escoamento da carne bovina no atacado está limitando as compras da boiada pela indústria. E, por outro lado, o pecuarista está aguardando patamares melhores de preços. Então, tem essa disputa nesse momento, que é natural, né? E hoje, especificamente nesta quarta-feira, a arroba do boi gordo avança no mercado físico. A alta é forte, é de 1,39%, quase 1,5% de alta no dia, o que eleva o preço da arroba do boi gordo aqui em São Paulo para R$ 153,60. No acumulado do mês, agora há uma valorização de 0,13%. Alta hoje também para o bezerro em Mato Grosso do Sul. A alta de 1,78% eleva o preço do bezerro para R$ 1.278,72 por cabeça e faz com que o produto tenha uma valorização de 4,35% no acumulado do mês de janeiro. Terminamos com o boi gordo no mercado futuro, o boi BMF, que hoje novamente registra comportamentos distintos para os contratos mais próximos. O vencimento de janeiro tem um recuo de 0,33% para R$ 151,30. Vencimento de fevereiro fica praticamente na estabilidade, com uma leve alta de 0,07%. E os vencimentos de março e maio também apresentam queda na sessão eletrônica desta quarta-feira. Com isso, eu me despeço por aqui, Renata. Boa noite para você, boa noite a todos e até amanhã. Boa noite, Sara. Até amanhã. Agora você fica com o fechamento do mercado boi gordo desta quarta-feira com a análise da Scott Consultoria Marina Zaia. Olá a todos. Mercado do boi gordo travado nesta quarta-feira, dia 23 de janeiro. O cenário geral que observamos hoje foi a dificuldade de compra de animais terminados.
mas também temos visto que as indústrias estão com o escoamento da produção ruim. Ou seja, não está fácil para comprar o boi gordo, mas também não está fácil para vender a carne produzida. Diante deste quadro, no fechamento de hoje, tivemos um equilíbrio nas referências para arroba na maioria das praças pesquisadas aqui pela Scott Consultoria. Alguns lugares tiveram variações de preço. Onde a oferta está um pouco mais confortável, as indústrias pressionaram as cotações para baixo, como é o caso, por exemplo, de Minas Gerais. Mas no Rio Grande do Sul é o oposto, porque há maior dificuldade de preenchimento das escalas e pagamentos acima das referências acabam sendo mais comuns. Por fim, até o final dessa semana, não são esperadas grandes movimentações no mercado do boi gordo. Bom, pessoal, eu sou Marina Zaia, médica veterinária e analista de mercado da Scott Consultoria. Muito obrigada a todos e até a próxima. Cotações do Boi Gordo. Oferecimento Ceva. Juntos além da saúde animal. Agora, aqui no Mais Pecuária, você fica com a apuração do boi gordo à vista, com a apuração feita pela Scott Consultoria. Que lembrando, essa é a apuração para uma boiada comum, preço mínimo. A gente começa pela região sudeste do país, então as cotações do boi gordo na região sudeste. Você vê São Paulo, Barretos sem alterações, R$ 150,50 para arroba, então, do boi gordo. Alterações tiveram Belo Horizonte, Minas Gerais, queda de R$ 1,00, de R$ 2,00 de queda também no Triângulo Mineiro e R$ 2,00 de queda também no Rio de Janeiro. Nas demais praças, preços então estáveis aí na região sudeste do país para o boi gordo à vista. Agora a região sul, na sua tela, teve duas altas e uma queda. Uma queda de R$ 1,00 no noroeste do Paraná, fechando a R$ 140,50. Em Santa Catarina, o preço permaneceu estável, mas teve alta de R$ 0,05 no oeste do Rio Grande do Sul e em Pelotas, no Rio Grande do Sul, no quilo, né? A alta de R$ 0,05, fechando então em R$ 5,20 o quilo, vivo do boi gordo à vista da região sul do país. Região centro-oeste teve alta de R$ 2,00 em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, fechando a R$ 140,00 nesta quarta-feira, o boi gordo à vista. Nas demais praças, como Goiânia, Goiás, R$ 137,00, Sul de Goiás, R$ 138,00, Dourados, Mato Grosso do Sul, fechou a R$ 139,00 e Três Lagoas, R$ 138,00. Ainda a região centro-oeste teve mudanças no sudoeste do Mato Grosso, uma alta de R$ 1,00, fechando a R$ 137,00, mas no sudeste de Mato Grosso, R$ 136,00, norte de Mato Grosso, R$ 132,00, e em Cuiabá, R$ 137,00, região centro-oeste aí na sua tela, apuração pela Scott Consultoria. Região nordeste, sem mudanças nesta quarta-feira, Alagoas fechou em R$ 167,00, é o preço mínimo para o boi gordo à vista. Oeste da Bahia, R$ 148,50. No sul da Bahia, R$ 150,50. E no oeste do Maranhão, R$ 136,00. E a gente finaliza a região norte. Na região norte não teve alterações de preço, segundo a Scott Consultoria. No Acre, fechando a R$ 127,50. Redenção no Pará, R$ 129,00. Em Paragominas, fechou a R$ 135,00 a cotação do boi gordo à vista. No sul do Tocantins, R$ 134,00. E no norte do estado do Tocantins, R$ 132,00. Essa foi a apuração desta quarta-feira. Preços, então, poucas alterações. E é isso aí, o Mais Pecuária vai ficando por aqui. A gente sai com imagens do leilão de hoje à noite. Aqui é o leilão Boi em Pauta, a partir das 8h30. Daqui a pouquinho, com transmissão ao vivo pelo canal do Boi. A gente vai, então, vou me despedindo, obrigada pela companhia. Fica agora com Éder Campos, com Na Batida do Martelo. Até amanhã. Música.